Ajeita ele, Cunha. É de Biriçá, não é de Biriçá, fala pra ele. É mesmo? Ajeita aí que ele vai lá. Olha aí, Zé do Berto, o Tibiri, quem sai, Zé do Berto, é de lenço. É vermelho. Aí carrega a bandidagem. Vai chamando o boi, viu? Alô, meu amigo Jean de Fernandópolis. Mandar esse vídeo pra todos os berranteiros aí do Brasil, esses berranteiros apaixonados. Nós tá fazendo a surta, hein? A surta é do boi agora, agora é cedo aqui. Tá bom, Jean? Alô, neguinho berranteiro de Teila Lagoas. Alô, Camila. A Camila lá do Marabá, Pará. Tô mandando pra você a surta do boi. Hoje é dia 27 de janeiro, hein? É um domingo cedo, hein? Tá o ponteiro. Tá chamando o boi lá, o Biwa. Ali tem um pendrive pra chamar o boi, o Biwa, velho. Aí tem uma bucha de 1.200 vacas. Vai pra todo o grupo. Vai pra todo o grupo dos berranteiros. Forte abraço. A toa, vai pra todos os caminhoneiros do nosso Brasil. Alô, Jamaica. Alô, Fernando, esse caminhoneirado do Paraná. O velho pagando do Paraná, forte abraço pro meu amigo, pro velho pagando, né? Do Paraná, vamos que vamos, velho pagando, deixa que vai. Alô, indião de São Lourenço que tá lá no Iporá, Goiás, nós tá fazendo a surta do boi de madrugada, hein? 1.200 vacas, meu povão. Deixa o boi viajar, meu povo. Lá tá saindo a tropa lá. Não vai dar pra fazer o vídeo inteirinho, que é muita vaca, demora a sair demais. Mas vai pra todo o povão aí apaixonado, hein? Pela linha da boiadeira, das comitivas que viaja por terra no nortão do Mato Grosso, hein?